Bom dia, mulherada! Sábado de manhã por aqui, acordei cedo, vocês viram, né? Graças a Deus a gente conseguiu acordar cedo e esse é o primeiro vídeo do nosso desafio de 15 dias para se tornar a sua melhor versão. Na verdade, esse vídeo vai ser mais uma introdução, tá, meninas? A maioria dos hábitos que vocês estão vendo aí são hábitos que eu já tenho na minha vida, porém, um que eu vou fazer agora, que eu comecei essa semana e tá dando certo, é incluir exercício de abdominais, fazer abdômen de manhã em jejum logo depois do meu cardio. Meninas, não tem assim comparação você fazer um abdominal depois de barriga cheia e você fazer com ele em jejum de manhã. Eu não tô dizendo que é errado fazer, mas gente, eu sinto muito mais o abdômen. O meu marido faz a mesma coisa, ele só faz em jejum de manhã depois do cardio. E assim, eu uma época, eu fiz isso por meses e eu vi muita diferença no meu abdômen. Lógico que minha dieta era muito mais restrita, não tem nem comparação. Mas, ainda assim, eu já fiz por um tempo esse hábito, pratiquei esse hábito, e mesmo sem estar tão restrita, eu vi muita diferença no meu abdômen. Gente, o abdômen se constrói na cozinha com alimentação. Porém, quando você precisa sim trabalhar o músculo abdominal como qualquer outro músculo do seu corpo, se você quiser desenvolver ele, tá? Não quer dizer que se você não fizer e você fizer uma dieta em déficit calórico, você não vai ver o abdômen. Você vai, mas se você quer ver ele mais aparente, se você tem dificuldade em aparecer o abdômen como eu tenho, é válido sim você investir em fazer exercícios abdominais. Meninas, eu estou há 2 meses dos meus 40 anos, um pouco mais de 2 meses, tá? Meu aniversário é dia 1º de novembro. E eu vou fazer 40 anos, estou super feliz e ansiosa. As pessoas ficam tristes, gente, idade é só um número. Eu me sinto super bem, me sinto saudável. Eu sou muito grata a Deus por estar aqui com 40 anos, ainda com saúde e podendo ter essa oportunidade maravilhosa. Todos os dias acordar, vir pra academia, fazer um cardio, cuidar do meu corpo. Tá aqui pro meu filho, tá aqui pro meu marido, tá aqui com a minha família. Então, gente, para de reclamar da idade. Faz acontecer, para de reclamar, a idade não te impede de fazer absolutamente nada, a não ser que você tenha sérios problemas de saúde que te impeçam de fazer algumas coisas, mas ainda assim, se você tá aqui e você tem a chance de fazer um pouquinho, seja grato e faça por você. Então é assim, gente, falando só mais um pouquinho aí, não vou falar tudo agora, é mais uma introdução agora, tá? É 15 dias. Ah, 15 dias é o suficiente para você mudar os seus hábitos? Depende, isso é muito de pessoa para pessoa. Para algumas pessoas 15 dias é o suficiente, para outras pessoas 21, para outras pessoas 30, para outras pessoas 50, para outras pessoas 60, às vezes meses, tá, gente? Então assim, o meu intuito aqui é te mostrar a sensação boa que é você mudar os seus hábitos e ser mais saudável. Em 15 dias você vai sentir uma sensação tão boa que eu acho muito difícil que você não vai querer continuar. Eu vou dar um exemplo. Eu voltei de Porto, eu sou uma pessoa, e isso já é comprovado cientificamente, que o ambiente, ele vai ditar o que você faz. Então, por exemplo, ano passado eu vim aqui pro Brasil, eu tava fazendo a dieta super correta lá nos Estados Unidos, tava fazendo a dieta cetogênica. E desde que eu cheguei aqui no Brasil, o ano passado, eu comecei a comer de tudo, gente. Porque eu tava louca pra comer tudo que fazia tempo que eu não comia daqui. Saí comendo tudo igual uma louca, descontrolada. E eu entrei nesse ciclo e foi muito difícil pra mim sair, gente. Eu fiquei meses assim, tentando sair e não conseguia. Tá? Então assim, o que que aconteceu no meu cérebro? O meu cérebro entendeu que assim, aqui no Brasil o ambiente é pra comer. Então eu não conseguia sair. Eu tive que trabalhar muito, gente, muito a minha cabeça pra sair daquele ciclo vicioso de comer. Eu consegui um tempo, muito forçadamente. Eu fui pra Europa, lá, lógico, eu viajei, passei, saí. Mas enquanto eu fiquei em Portugal, gente, eu fiz tudo certinho. E antes de vir pra Portugal, eu falei pra mim mesma, eu vou chegar no Brasil, vou ficar 15 dias quietinho no meu canto, isolada, pra mim entrar na minha rotina saudável no Brasil, continuar essa rotina lá. Eu cheguei aqui e falei pro meu marido, olha, você tenha paciência comigo, me dê meu tempo, eu preciso ficar quietinha, isolada por um tempo, não vou sair até eu me acostumar com a minha rotina. Gente, foi o suficiente pra mim. Eu fiquei 15 dias sem sair, tá? Eu só fiquei em casa mesmo, literalmente, fiquei focada em mim, e fazer essa minha rotina saudável, e deu super certo, gente. Eu tô até hoje nisso. Lógico que teve vários dias que eu saí, vocês viram. Mas assim, é muito automático, no dia seguinte, ó, volta pro foco, entenderam? Então é isso que eu quero passar pra vocês aqui. Vem comigo, gente, que esse desafio vai ser sucesso. Thank you.
Bom, meninas, voltei. Eu voltei do meu quarto, vocês viram que eu tomei o meu suco verde. Depois eu coloquei umas roupas pra lavar, lavei a louça, tomei um banho. Meninas, é muito importante que vocês tenham uma rotina, tá? Quando a gente fala em rotina, as pessoas pensam em rotina como uma coisa ruim. Ai, não aguento mais a rotina. Ai, a rotina me mata, a rotina me deixa depressiva. Vocês têm que começar a ver rotina como algo, como um conjunto de hábitos, tá? Na minha opinião, gente, todo ser humano necessita ter uma rotina. Aquela coisa de acorda. Primeira coisa, gente, abre a janela, põe a cara pra fora, põe a cara na claridade, depende, lógico, da hora que você acorda. Mas se você acorda quando já amanheceu ou quando tá amanhecendo, olha pra fora. Ó, gente, eu acordei. Primeira coisa que eu tô fazendo, gente, escovar meu dente e em seguida escovar a língua, vocês viram aí. Antes de beber a minha água. Gente, isso é muito importante vocês fazerem isso. Eu tava fazendo errado. Eu tava primeiro indo beber a água e depois escovar a língua. Só que tá errado, gente, porque tá aquele monte de bactéria. Vocês vão perceber, quando vocês asparem a língua, de manhã vai sair uma melequinha que se chama saburra. Aquilo ali é cheio de bactéria que ficou ali dormindo na sua língua a noite inteira. E a hora que você beber água, você vai mandar ela pro seu sistema digestivo, pro seu intestino. Isso não vai te fazer bem, gente. Eu posso um dia fazer um vídeo só falando sobre como os hábitos mudaram a minha vida, mas esse de escovar a língua, gente, eu tenho sentido uma diferença absurda em relação ao meu intestino. Não tenho mais gases, gente. Eu tinha muito, muito gases. Simplesmente assim, é muito raro que eu tenha gases. Muito, muito raro. Então, assim, pensa na rotina como um conjunto de hábitos que vai te ajudar a ser melhor, que vai te ajudar a ser mais organizada, a ter a sua mente mais organizada pra você ir atrás dos seus objetivos. Esse conjunto de hábitos que eu tenho de manhã, gente, me faz muito bem. Por exemplo, hoje eu fiz o Stomach Vac, vocês viram aí. Eu não tava fazendo esses dias, tava procrastinando pra voltar a fazer, porque eu tive... Foi um pouco mais corrido esses dias devido às gravações que a gente fez pra Record, tudo. Então, eu mudei um pouco a minha rotina de manhã. E aí, eu tava tudo fazendo muito correndo e eu tava pulando. Eu não gosto de pular etapas, já falei isso pra vocês. Mas hoje eu fiz tudo certinho. Outra coisa, gente, que vocês... Eu acho importante, mulheres, vocês implementar o jejum intermitente pelo menos uma vez por semana. Hoje eu vou fazer jejum. Agora são 10 horas, já fiz 12 horas e meia. Não vou fazer muito longo, mas ó, eu tomei o suco verde, tô tomando aqui só um cafezinho expresso e vou pra academia assim. Outro hábito extremamente importante pra ajudar vocês a manter a rotina no final de semana, principalmente, gente, faça se possível, tá? Entendo que às vezes você quer descansar, às vezes você tem uma programação diferente com a sua família, mas se você puder, tá? Vai pra academia mesmo no sábado e no domingo, porque isso vai te ajudar a manter a rotina da dieta saudável. Gente, isso funciona muito. Antigamente, eu tirava de descanso sábado e domingo. Quando meu corpo pede muito, gente, eu tiro um dia na semana pra descansar. Isso não é um problema. Mas eu digo assim, pelo menos no sábado, se você puder. Ou então, descansa no sábado e faça isso no domingo. Acorde, faz tudo normal como você faz de segunda a sexta. Vai pra academia, porque o seu cérebro vai entender que é o dia normal. E você vai conseguir manter a sua dieta saudável. Gente, isso funciona muito, vocês não têm ideia do quanto isso funciona, tá? Mais uma dica aí maravilhosa pra vocês em relação a impor hábitos pra mudar a rotina. Tem um hábito, gente, que eu quero muito implementar no meu dia a dia. Eu fiz ontem, consegui. Eu amo ler livros, sempre amei ler livros, gente. E eu confesso que eu tenho procrastinando muito. Eu tô com um livro aqui do Segredo. Eu vou mostrar depois pra vocês qual é o nome. É não sei o que, o Segredo. Acho que é um dos mais novos que tem. Gente, já faz meses que eu comprei, ainda não terminei o livro, pra vocês verem como eu tenho procrastinado pra ler. Gente, leiam, a leitura faz muito bem pra sua mente, faz muito bem pra você focar. Eu sugiro que você procure uma leitura que você goste. Romance, legal. Eu já fui muito de ler romance, eu era louca, alucinada por ler romance. Mas na minha opinião hoje, eu acho que romance...
leva você muito para uma coisa de fantasia. Não é que não é legal, mas você fica muito naquela mente fantasiosa. Na minha opinião, eu acho que você deveria procurar um livro de autoajuda, um livro que vai te motivar a ser uma pessoa melhor, a criar novos hábitos. Tem muito livro legal, a gente posso até recomendar para vocês depois dos livros que eu já li muitos livros. E por isso eu não me conformo que eu não consiga ler mais. Então, assim, ontem eu li acho que umas 5 folhas. Umas 10 páginas mais ou menos do meu livro, e eu quero continuar esse hábito de todo dia, antes de dormir, gente, melhor horário, porque vai relaxar a sua cabeça. Sai do telefone antes de dormir e vai pro livro. Eu garanto pra vocês que vocês não vão se arrepender. Meninas, eu vou parar de falar um pouco, porque esse vídeo vai ser longo, já se prepara, mas vai ter muita dica boa pra ajudar vocês. Vou terminar aqui meu expresso e vou pra academia assim. Vou treinar, vou fazer um pouco de cardio. E vou fazer um pouquinho de treino de braços e de abdominais também na academia. Já fiz de manhã, mas tem alguns diferentes que eu gosto de fazer na academia. Eu vou tentar filmar um pouquinho, pelo menos, para vocês. Fica aqui comigo, gente, que vai ter muita coisa boa ainda para ajudar vocês a se tornarem a sua melhor versão. Bom, meninas, estou aqui. Acabei de fazer minha segunda refeição. Vocês viram como é a panquequinha de banana? Já fazia um tempo que eu não comia essa panquequinha, gente. Acho que fazia uma semana por aí, um pouco mais, talvez. E, gente, é isso aí. Estou aqui de boa nesse sabadão. E agora são 3 horas da tarde, gente. Só fez 2 horas que eu comi. Mas é muita ousadia minha começar um desafio de 15 dias na TPM. Vamos falar a verdade, vamos ser sinceras. Eu estou na TPM, gente, e hoje tá. Não tô com vontade assim de comer besteira, mas estou com mais fome, sabe? Tipo assim, eu como e parece que a barriga continua vazia. Parece que tem um buraco que a comida vai embora e a fome não vai embora. Aí deu 2 horinhas, eu comi a minha panquequinha de banana, minha panquequinha proteica. E, gente, falando mais uma vez sobre o desafio, vamos lá. Esse desafio não quer dizer que vai ser perfeito. Como o nome já diz, é um desafio. Você vai se desafiar a ser uma pessoa melhor, vai se desafiar a implementar novos hábitos mais saudáveis na sua vida. Você vai se desafiar a comer mais saudável, a se exercitar todos os dias. Você vai se desafiar a ler um pouquinho de um livro todos os dias, raspar a sua língua, entre outras coisas, tá, meninas? Agora, como é que vai ser esse desafio? Eu vou aparecer aqui pelo menos 3 vezes por semana. Com vídeos para vocês, dando atualizações desse desafio, tá? Hoje meu marido quer sair para jantar. Eu falei para ele que eu vou jantar só se ele me levar num restaurante de verdade. Porque o marido é assim, ele quer sair para jantar, ele quer comer hambúrguer, ele quer comer pizza. Eu falei para ele que eu não quero. Só se for comer comida. Eu falei, só vou sair com vocês se for me levar num restaurante decente pra me comer comida. E eu não sei o que nós vamos fazer, mas enfim. Outro desafio, você sair, você vai manter a sua rotina normal. Vai sair com o seu marido, vai sair com a sua família, você vai se desafiar a fazer escolhas mais saudáveis, tá? Você nunca vai ser 100%. Eu não tô aqui pra te desafiar a ser a super fitness das galáxias que só vai comer salada e viver de fotossíntese. Não é isso, gente.
É você se desafiar a ser uma pessoa melhor e cada vez mais saudável. A princípio, esse desafio vai durar 15 dias. Como eu falei, eu faço 40 anos daqui 2 meses. Então, assim, dependendo do rumo aí desse desafio, da empolgação de vocês, talvez eu estenda, tá? Então, é isso, meninas. Só vim aqui dar uma satisfação pra vocês, que eu acabei minha comidinha agora. E se eu for sair, eu levo vocês junto comigo e mostro tudo em detalhe pra vocês. Fica aqui comigo nesse desafio que vai ser muito bom. Bom dia, meninas! Domingou aqui. Como vocês viram, já fiz meu cardio em jejum. Esqueci de registrar pra vocês ali na esteira. Fiz 45 minutos, tá, meninas? Fiz 25 minutos caminhando, que eu sempre faço. Depois dos outros 20 minutos, eu fiz HIIT, correndo 1 minuto e andando 1 minuto, até terminar, tá? Fiz o meu, esses abdominais que vocês viram aí, 3 exercícios. Fiz 4 séries hoje de cada um, maravilhoso. Me sinto super bem. E agora, gente, dentro aí do nosso desafio de 15 dias para você mudar os seus hábitos, para você se tornar a sua melhor versão, eu quero te fazer uma pergunta. A pessoa que você se vê lá na frente, lá no futuro, que você vê assim, que você quer ser, aquela pessoa que você quer ser, quais estão sendo os hábitos, as ações dela de hoje, do dia de hoje? O que você está fazendo hoje vai resultar nessa pessoa que você está visualizando para ser amanhã? Daqui 15 dias, depois desse desafio, daqui 1 mês, daqui 2, 3, 4, 5, 6 meses, 1 ano. Responde isso pra mim aqui nos comentários, eu quero a sinceridade de vocês. Porque às vezes, gente, a gente quer muito uma coisa, a gente fala, ah, eu quero ser assim, eu quero conseguir tal coisa, eu quero conseguir tal emprego, eu quero conseguir tal relacionamento, eu quero fazer tal viagem, eu quero comprar tal casa, tal carro. Mas as pessoas, elas não saem do lugar, às vezes elas ficam paradas, esperando cair do céu, como se fosse ter um milagre que fosse trazer para elas o resultado daquilo que elas querem. Mas não existe resultado sem esforço, gente. E também não existe resultado imediato. A gente está muito acostumado com o imediatismo, a gente quer tudo para ontem. A gente quer tudo muito rápido, começou a dieta ontem, já quer ver resultado amanhã. Não é assim, gente. Tudo leva tempo. Muita gente me pergunta assim, nossa, como é que você consegue manter o corpo legal ainda comendo, às vezes, muitas vezes fora da dieta? Às vezes comendo uma pizza, comendo um doce, comendo chocolate, comendo sushi. Gente, a resposta é simples, é a constância. Eu não comecei ontem, gente. Eu não comecei quando eu comecei, nem quando eu comecei esse canal. Eu não comecei nem quando eu comecei meu Instagram. Eu comecei isso, gente, quando nem tinha rede social. Eu comecei isso quando eu tinha 18 anos de... Quando eu tinha 17 anos de idade, comecei a treinar dentro do meu quarto. Meu pai comprou a multistação, parecida com essa, assim, não era completa, assim, era... nem metade disso, mas tinha uma bicicletinha, uma coisa ou outra. E eu comecei treinando assim, dentro do quarto, porque eu tinha vergonha de ir pra academia. E depois eu comecei com 17 anos mesmo, pra 17 pra 18, comecei a ir pra academia. E eu não parei mais, gente. Não foi desde aí que eu aprendi a comer. Eu demorei muito pra aprender a comer, mas treinar eu já treino há muitos anos. Aprender a comer certo, certinho mesmo, de 10 anos pra cá. Então assim, gente, o segredo é a constância, você tem que ser persistente e parar de querer pra ontem. Começa mudando os seus hábitos hoje. Gente, que seja um pouquinho por dia.
um pouquinho. Eu garanto pra vocês que você vai ver muita diferença. Essa é a minha mensagem pra vocês de hoje. Hoje é domingo. Vou parar aqui, vou subir. Tô morrendo de sede, vou tomar meu suquinho e já falo com vocês. Bom, meninas, enquanto eu faço aqui o meu suco, que eu não deixei pronto antes, né? Vocês viram que eu acordei bem cedo hoje, esqueci até de falar isso pra vocês, gente. Pra vocês verem o tamanho do poder do hábito, né? Que faz com a nossa vida. Eu não dormi essa noite, meninas. Eu simplesmente não dormi, porque vocês perceberam a minha voz? Tá meio fanha, assim? Eu tô meio resfriada. Comecei ontem, me senti meio estranha já. Aqui em casa é assim, gente. Não sei como é que é, mas meu marido fica doente. Depois vem o meu filho e por último sou eu. Sempre foi assim. Então eu já estava preparada. Então comentei com meu marido, acho que anteontem, voltando da academia, eu falei, eu vou ficar doente. Só de pensar que eu vou ficar doente já me dá desânimo. E foi dito e feito. No dia seguinte, que foi ontem, já comecei a sentir. Só que a noite ficou muito, muito pior. Eu não conseguia respirar porque eu já sou alérgica. Então quando eu fico resfriada, ataca muito mais minha alergia. E eu não consigo respirar direito. Então eu não consigo dormir. Não consigo respirar pela boca. Me dá desespero. Junto com a ansiedade, não dá certo. Enfim, gente, eu não dormi. 2:30 da manhã, eu estava em pé, assim, andando de um lado pro outro. Pra vocês verem sobre o hábito que eu falei pra vocês, né? Eu acordei já pensando assim, ah, eu acho que eu vou fazer cardio. Até meu marido comentou, porque ele acordou também, que ele também tá ruim ainda. Ele falou, se fosse um pouquinho mais tarde, eu ia fazer cardio. Eu confesso, gente, que se fosse umas 4 da manhã, eu ia levantar e fazer. Mas eu falei, não, vou ficar deitada. E aí, quando era 5:30, a gente, assim, levantou de novo. Que, na verdade, dormi mesmo, não dormi. E é isso, gente, pra mostrar pra vocês o tamanho, a força que tem, tá? O poder do hábito. Eu levantei mesmo assim, mesmo me sentindo cansada, sem desculpa, resfriada, fui, fiz meu cardio de jejum, que eu sempre faço, não fiz menos, fiz tudo igual, fiz o meu treino de abdômen, ainda fiz uma série a mais que eu costumo fazer só 3. E é isso, meninas, é só pra motivar vocês. Estou dizendo assim que se você tá doente, você não pode descansar, tomar seu tempo pra se recuperar. Você pode, seja de pessoa pra pessoa. Eu já tô acostumada a fazer isso quando eu fico doente. A não ser que eu esteja assim, totalmente derrubada e não tenha condições de levantar, né, gente? É diferente. Mas enfim, foi só pra motivar vocês. Agora eu vou fazer meu suquinho aqui. Já tomei água, vocês viram, mas eu ainda estou morrendo de sede. Gente, ó, o morango aqui, ó. Duas caixinhas por 10, eu vou levar. Ó, carambolas. Tá bom, obrigado. Vou pegar mamão ali embaixo, ela vai me dar uma tâmara com morango pra experimentar. Olha a tâmara, que linda que tá, gente, olha. Tá com uma cara ótima. Eu já comi tâmara com banana, mas com morango eu nunca comi, ó. Vai experimentar a primeira vez. Nossa, muito bom. Muito bom. Minhas, eu sei que esse vídeo é sobre hábitos, né, saudáveis, mas... Ai, a luz tá muito ruim, deixa eu virar. Mas fazer compras saudáveis na feira também é parte dos hábitos, né, gente? Então, assim, fui na feira hoje, fazia milhões de anos que eu não ia na feira. Tem feira aqui todo domingo, mas a minha mãe às vezes vai, então ela olha pra mim se tem... salsão toda semana e ela nunca encontra, gente. Eu dei sorte e encontrei. Gente, eu não sei se esse resfriado tá me dando uma sede absurda, que eu sinto toda hora minha garganta seca, não paro de beber água. Eu vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês a minha compra na feira. Ó, meninas, tá aqui toda a minha compra da feira, ó. O salsão lindo, maravilhoso aqui. Eu, sinceramente, gente, gosto mais só do talo. Mas eles não vendem só o talo, então eu uso tudo. Eu não desperdiço nada. Uso os talos e as folhas, vou deixar de molho no vinagre. Limpar bem, que tá muito sujo. Comprei banana nanica já. Gente, eu só gosto da nanica porque eu acho ela mais docinha. Não gosto de banana prata, só gosto da nanica. Comprei 2 mamão papaya. Vocês sabem que eu não vivo sem mamão pra minha primeira refeição. Comprei batata doce pra fazer assada junto com a abóbora, ó. Já comprei. Adoro essa combinação dos dois no forno. O gengibre pra colocar no meu suco de salsão também. E aqui, gente, essa tâmara, fazia muito tempo que eu não comprava, mas tá um mel essa tâmara. Eu experimentei com o morango, gente, nunca tinha comido. Vocês viram, ficou maravilhoso, porque o morango é azedinho, a tâmara tá bem docinha, ficou perfeito. Então, eu comprei uma caixinha. E é isso, meninas, essa foi a minha compra da feira de hoje. Mas agora, sobre a reportagem da Record, que vocês já devem ter visto, espero que vocês tenham assistido, sobre meu marido comer 100 ovos por dia. Olha como não é mentira. Olha a quantidade de ovos que tem nessa geladeira, gente. Olha isso. Muitos ovos, gente. Ó,
Ó, ali tem mais uma prateleira. E dali pra baixo são só ovos, gente. Eu como aí o quê? 4, 5, estourando no máximo 6 ovos por dia. Ele come 100, gente. Então isso aí não dá nem pro cheiro. Olha isso. Ó, meninas, tá de molho aqui, ó. Meu salsão com água e bastante vinagre. E eu coloco de molho também o morango, ó. Deixo bastante tempo de molho pra depois guardar. Ó, meninas, a gente veio almoçar fora hoje. Tá com muita vontade de comer comida. Fê, me fala uma coisa, isso é só pra você? Vamos dizer assim, 90% é seu, né? Ah, se fosse só meu, né? Mas é só nós, pra nós dois isso aí, né? É. Mas a maior parte é seu, né? Mas eu sozinho como isso aqui de boa. Come, né? De boa, de boa. Pra quem come sem ovos, só que desce fácil, hein? O pai come aqui, velho. O pai come de verdade. Almoçamos, nossa, tava uma delícia, né, Fê? Tava muito bom. Nossa, eu tava assim, louca pra comer uma comidinha assim. Arroz, feijão, mandioca. A única coisa assim que eu comi um pouco a mais foi a mandioca. Uma dica pra vocês, menina. Quando vocês forem comer nesses lugares assim, que eles servem várias entradas, igual ali junto, né? Que são os acompanhamentos, na verdade, não é em casa, os acompanhamentos. Arroz, feijão, que seja batata frita, mandioca, tinha maionese. Faz já o seu prato. Já faz um prato bem caprichado pra você comer e não ficar depois beliscando. Porque antes eu fazia isso, tá totalmente errado. Então a única coisa que eu belisquei um pouquinho a mais foi a mandioca. Porque fazia, sei lá, 1000 anos que eu não comia mandioca frita. Mas, gente, tava muito bom, valeu super a pena. E eu vou aproveitar nesse domingão aí pra encerrar esse vídeo. Eu espero que você tenha assistido a gente lá no Domingo Espetacular da Record. Se não assistiram, eu vou deixar um link disponível aqui na descrição do vídeo. Se eu já tiver o link, tá? Vou deixar pra vocês clicar e assistir lá. E eu espero que você tenha gostado desse primeiro vídeo sobre como mudar hábitos para se tornar a sua melhor versão. Na verdade, é o desafio de 15 dias para se tornar a sua melhor versão. Vai ser assim, gente. Vamos fazer o possível dentro das nossas possibilidades pra gente ser o melhor que a gente pode, tá? Vai ter dias flexíveis? Vai. Mas a gente vai fazer o possível pra não errar, tá? Esse é o intuito do meu desafio aqui. Esse foi o primeiro vídeo. Eu falei pra vocês que eu vou vir aí mais pelo menos com 3 vídeos na semana pra poder dar um update pra vocês. E dependendo de como vocês aí engajarem, vocês gostarem desse desafio, eu vou continuar com ele, tá bom? Então dá um like nesse vídeo, comenta o que vocês estão achando do desafio. Quero saber a opinião de vocês, que é muito importante pra mim. Compartilha com as suas amigas pra ela fazer esse desafio junto com a gente. E se inscreve no canal se não se inscreveu ainda. Ah, ativa o sininho pra receber notificação do YouTube, tá bom? Um beijão pra vocês e até o próximo vídeo.